Zé, né, jovens? Então vamos lá? Olha o MW aí, ó. Então vamos lá? Atualização de aplicativo de sistema? Então vamos lá. E antes de mais nada, desce aí, inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. Vamos fazer a instalação de sistema logo depois da nossa mensagem aí, ó. Galera, não podia deixar de falar da Gorilla Shield, tá? Jovem, a Gorilla Shield é parceira aqui do canal e tem vários itens aqui de alta resistência e incrível qualidade. O site todo está em promoção para vocês adquirirem a sua powerbank, capinha de celular, película, mochila, fone de ouvido, cabos 4 em 1, que é um negócio bem legal. Então, use o cupom CJ05 para conseguir 5% de desconto. E a Gorilla Shield está com promoção de 10 anos, está dando 10% de desconto aí, beleza? Então é isso aí, compre na Gorilla Shield e ajude o canal CJ Porto Tech. O link está aí na descrição. Bom, jovens, vamos lá. Eu já vou abrir aqui meu gerenciador de arquivos para a gente poder já estar dando uma olhada. É só eu achar, ver que, né, que provavelmente eu não joguei tudo aqui. É, meus queridos, tá bravo, viu? Então vamos lá, começar aqui com a instalação do... Oh, meu Deus, tá difícil, viu, minha vida, vocês não têm ideia, não. Eu tô achando que o negócio não tá configurado ainda. Aí eu vou gravar o vídeo aí, gente, tá difícil, viu, vocês não acreditam, não. Daqui a pouco cai morto aqui. Vamos começar aqui com a atualização do Booking, tá? O Booking, se vocês não sabem, ele é uma extensão do Gallery Editor, tá? Que faz aquele efeito desfoque top que tem lá nas suas fotos, beleza? Eu não vou demonstrar aqui, eu nem tenho foto aqui nesse celular para poder demonstrar, mas o Booking faz isso aí, tá? Então é sempre bom estar atualizando, que ele vai estar cada vez mais otimizado, beleza? Outro nós vamos atualizar aqui é o gravador de voz também da HyperOS, tá? Gravador de voz é show demais. Se você tem aí o discador da Xiaomi, ele trabalha em conjunto e ele já consegue gravar as chamadas por aqui. É show demais o gravador de voz. Outro aplicativo nós vamos atualizar aqui também é o Segurança versão global, novíssima, atualizadíssima essa versão aqui do Segurança, tá? Com todos os layouts aí, os recursos da HyperOS. Como você pode ver, ele mudou, ele não tem mais aquelas quatro opções aqui, tá? Agora ele só tem essas opções aqui. E tá show de bola, cara. Tudo que você precisa está aqui, tá? Aqui você tem a opção de excluir apps, tá? Então você pode aqui excluir apps que tá na sua memória interna, tá? Ou limpar os dados do app, excluir fotos... É um modo de privacidade aqui, ó, onde você tem várias permissões aqui para poder estar analisando, ocultar apps, bloqueio de apps, o Dual Apps e o segundo espaço também funcionam aqui, teste de rede. Então é o aplicativo mais completo da HyperOS e da MIUI, que você pode estar utilizando ele na MIUI também, beleza? É só isso! Próximo aplicativo é o MIUI Engine, tá? Ou motor de inteligência artificial. Jovens, este aplicativo aqui, ele controla tanta coisa no seu celular. Uma das coisas que ele controla é isso aqui, ó. As novas telas de bloqueio. Ô, Ciro, então quer dizer que se eu atualizar esse aplicativo aí no meu Red Note 12, ele vai abrir o modo revista? Não, não vai, jovens. Eu vou fazer um vídeo específico sobre isso. Tem muita gente... se enganando por aí, e eu vou fazer um vídeo explicando sobre esse modo revista e sobre o motor de imagem de IA, beleza? Segura a onda que vai ser legal. Próximo aplicativo que nós vamos estar atualizando é o plugin de serviço do sistema. Jovens, atualiza esse aplicativo apenas na HyperOS, tá? Então, ó, eu vou atualizar ele aqui no Poco X5 Pro, tá? Ó, atualizei no Poco X5 Pro. Vou atualizar ele aqui no Redmi Note 12, tá? Então vamos lá, vou pegar ele aqui no Note 12 também, para vocês verem aqui como é que é. É, System Service Plugin. Ó, plugin de serviço do sistema.
Atualizei ele no Note 12 aqui também. Ó. Viu que o Note 12 já tá piscada na tela? Não sei se vocês repararam aí. Então, ó, ele atualizou, funciona beleza. E atualizei ele também no Xiaomi 12T Pro. Porém, todos os aparelhos em HyperOS, tá? Android 14. Beleza? AppVault, jovens, que hoje tá bem importante. Muita gente desinstalou esse aplicativo do celular, velho. AppVault aí, que agora, meus jovens, tem suporte aos widgets, tanto aqui na Poco Launcher, quanto na Mi Launcher, tá? Então, o AppVault, ele tá mais presente do que nunca, tá? Então, eu vou colocar aqui o AppVault, e olha aí, o AppVault aqui funcionando aqui no Redmi Note 12. E muita gente fala assim, não tô conseguindo colocar os widgets no Note 12. Jovens, é muito simples. É só segurar aqui, ó, e arrastar para a área de trabalho. Olha só, ó. Ah, Cid, mas e aí? Como é que eu boto outros widgets lá? Aqui em cima, ó, clica aqui nessa opção e você vai abrir o menu de widgets. Coloca os widgets no Vault e depois joga eles para a sua área de trabalho. É só isso, jovens. Achei bonito, viu? Tá lindo. E eu vou falar com vocês. Meu Note 12 não tá nem com root, tá? Ele não tá nem com root. Eu cliquei no vídeo sem querer. Você é burro mesmo, hein? E nem com root ele tá. Nem TWRP tá usando. Certo? Então, é só fazer isso aqui. É tranquilo e calmo, tá? Bom, vamos continuar aqui com o Mi Sound. Muitos smartphones estão dando problema na hora que atualiza pra HyperOS. Na maioria dos casos, esse aplicativo resolve o BO, tá? Mas, jovens, uma coisa que vocês têm que fazer aí é colocar aí nos comentários se você estava com problemas no áudio, conexão Bluetooth, é conexão de áudio Bluetooth, tá? Não vai falar que é conexão Bluetooth mesmo em si, não. Cara! Aquele velho probleminha que eu mostrei da caixinha de som, lembra? Esse aplicativo costuma resolver. No caso, naquela ROM da Europa, da HyperOS, do Xiaomi 12T Pro, não resolveu. Mas... é, eu acho que eles já corrigiram aqui lá, apesar que eu estou na MIUI Global estável e eu estou há uma semana com meu dispositivo com bootloader bloqueado. Depois nós vamos conversar sobre isso aí também, beleza? Bom, jovens, então é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, dá like, inscreve no canal. Grande abraço a todos vocês, fiquem com Deus e tchau!